Olá galera, tudo bem? Eu sou o Gustavo e hoje vamos reagir a Styles Zenitsu 2, Demon Slayer, Deus do Trovão, Trap Hits. Então espero que gostem, velho, o Zenitsu é muito brabo. Bora ver. Play. Qual foi meu speech? Pega a E era visão desse Second speech Time, que né? de fuder da Esqueci de Style Geek. falar. Gostou? Cola lá usando meu Curti, cupom curti, SECOD gostei. 5. Você consegue um desconto barril pra caralho. Esqueça tudo. Link na Esqueça descrição. tudo. Mix Master Roger. Desenho, brabo. Beat, né? Bora, imperador do Trap Geek, bora. É o deus do trovão, só com um golpe te deixo no chão. Onde os presentes a mim temerão? Com minha potente respiração, respiração. Onde cairão quando minha consciência se esvair? Nem adianta cê tentar fugir. Sou covarde, mas todos protegi. É o deus do trovão, só com um golpe te deixo no chão. Onde os presentes a mim temerão? Com minha potente respiração, respiração. Onde cairão quando minha consciência se esvair? Você tenta fugir, sou covarde, mas todos protegi. Respirando mesmo, cortando esse sonho com minha carta no meio. Duvidaram da capacidade do meu jeito. Minha primeira forma que não tem defeito. Quando eu vi um raio, primeira forma que sobressai. Não tem volta, mas se mostra. Só pra proteger minha ganha. O meu avô que me ensinou a ser alguém que eu nunca imaginaria ser. Então não posso mais falhar por ele. Nem por muito tempo, então decidi aprender. A primeira forma tá na cata. Os demônios na bag, igual tem consciência. Os poucos expostos até de manhã. Então me transformo no. Me transforma no próprio raio. Vão escutar o trovão que vem da respiração. Todo o seu medo é falho. Não me amedrontarão, partirei a escuridão. Quirei que sei. Referência ao Enigma, né? É o Enigma? Repiei, velho. Referência a Monk. Sou covarde, mas todos protegi. Respirando mesmo, botando esse sonho com minha carta no meio. Duvidaram da capacidade do meu jeito. Minha primeira forma que não tem defeito. Meus olhos caíram quando eu vi um raio. Primeira forma que me sobressai. Não tem volta, medo se mostra. Só pra proteger minha ganha. Tanjiro, cê me deu a mão. Me deu a sua confiança. Eu vou proteger sua irmã. O meu corpo não se cansa. Eu te protejo aqui e mato Katoni. Quem quiser pode encostar, mas não vai sair daqui. Kakaku, você tá full. A velocidade te gosta que goza com seu Zenitsu. A primeira Nossa. Forma requer que sem se saber também. Mas não sabendo, você não é ninguém. Eu desenvolvi. Kakaku. Deu do trovão, promejante, mata só se de venané. Ganhei o teu posto, sim que obteve, mano. Por mim, você foi morto. Tão calmo. Tá ligado? Muitos acham que eu sou medroso. Tô fora do jogo. Deus do trovão flamejante. Kaigá conheceu a sétima forma. Mas é só tu mexer na minha gang. Que eu mato sem perdão. Eu vou te cortar. Só com um golpe te deixo no chão. Onde os presentes a me temerão. Com minha potente respiração. Respiração. Quando minha consciência se esvai, nem adianta se eu tentar fugir. Sou covarde, mas todos protegi. Entendi. Que isso, Second? Você é o imperador mesmo, né? Brabíssimo, galera. Ficou muito show, velho. A referência do Enigma chega me arrepiou, velho. Porque aquele som dos Zenitsu dele é incrível, sensacional. E que letra, né, velho? Nossa. Ah, o Seco me manda muito, né, velho? Ficou muito brabo, velho. A referência quando ele fala do Kaigaku, né, velho? Kaigaku é uma luta, tô muito ansioso, velho. Aquela luta lá, o Zenitsu fica pistola, velho. Fica muito overpower, velho. Daquela forma. E é isso, velho. Show demais. Incrível. Espero que vocês tenham gostado. Eu curti muito o som, ficou incrível. E não se esqueça aqui no canal de deixar o like. Muito obrigado e até a próxima. Tchau.